Campo, arma novamente para o Galo pela ponta direita para Mariano. Mariano outra vez pela extrema direita, a bola chega para Ademir fora da área, preparou, levantou, botou na área, Vargas testou, bota na área, a bola voltou, Hulk chutou, bingo! Atlético! Gol! Foi ele que botou lá dentro. Aos 29 empata o jogo de novo. Hulk, aos 29 empata o jogo da Arena Pantanal e coloca novamente igualdade no marcador. E agora tá lá. 2. Atlético. Também 2. Quero tudo explicadinho, Renan. Tudo errado, Edson. Cruzamento do lado direito, balão para grande área, nas costas do Rodinei. Uma cabeçada para deixar a bola viva na grande área, sobra para o Hulk. Livre de marcação praticamente, Fabrício Bruno muito distante. O Ilharão também, ele ajeita, domina e solta uma bomba, sem chances para o Hugo. Empata o jogo na Arena Pantanal, tá tudo igual. 2-2, parada técnica. Agora são 5h41 no reloginho do Futebol Globo CBN. Marque o tempo!